Ok, aqui eu vou ocupar para repor. Desbocar já ali. Vitória contra os ogros. Essa pessoa, utilizando estratégia e táticas com maestria, eliminou os ogros grosseiros e tontos do tabuleiro, pelo menos de forma temporária. Conquistou vitória sobre os reinos ogreiros várias vezes. Nice. Fight for Karna. Aid me in slaughter. Agora você pode ir pra cá. Ai, cara. Vamos lá para as montanhas do Vale da Cartilagem. E o outro vai para a esquerda aqui. Ou para a direita, quer dizer. Vamos lá para Fortenhof. Livro é um negócio que faz tocar na compra. Tô com um monte de livro parado pra ler aqui, eu parei de comprar livro. Eu tava lendo as crônicas de Ruf Gunner, do Jovem Nerd lá, que é baseado no universo que ele fez o RPG dele. É bem legal, véio, mas até hoje o trailer está literalmente no plástico aqui ainda, nem abri ele, velho. Eu curti, velho. Considerando que, tipo, assim, se você já escutou o RPG lá do medieval deles, algumas coisas do livro, na verdade, quase 100%, é basicamente uma citação, né? Então, assim, ah, você entrou na tumba de um cara que é sinistro aí. Aí nesse livro você sabe como é, por que que esse cara é sinistro. É muito legal essa aprofundação do universo, né? Aprofundamento, aprofundação acho que nem existe. Ok, já gastei meu dinheirinho. E é muito legal quando você lê o livro também, porque você fica imaginando no aspecto de RPG, né? Não sei se, obviamente, isso não é o método de escrita, né? Mas, tipo assim, ah, aí o herói fez isso e caiu. Esse puta, esse aqui tirou um, com certeza. Porque, pô, é um livro baseado num RPG de mesa, né? Então não tem como não imaginar isso. Eu confesso, eu tenho um livro que eu tô. Tá parado que eu tô escrevendo, né? Faz muitos meses que eu não toco nele, né? E tinha coisas que eu fazia no método RPG, cara. Não. Eu ia lá, jogava o D20, falava, ah, agora vai tentar fazer isso, jogava o D20, falava, beleza, ele não conseguiu fazer isso. Aí eu ia narrando, velho. Pra mim ficou divertido, mas não sei se pra quem lê no futuro ficaria. Only fools make enemies of the god touched. Ah, é legal, velho. Mas tem vezes que não leva lugar nenhum a parada, cara. Mas você tente. Porque escrever um livro nada mais é do que você tá jogando RPG com uma pessoa, né? No caso é você. É o mestre e o jogador jogando ao mesmo tempo. Ah, eu só vi esse livro, mas não sei como é que ele é, não. Ah, você está se divertindo é o que importa, velho. Por que eu chamo essa facção em vassalo, velho? Não consigo, então adeus. Para sangrenta. Bringer of glory. Mistress of skulls.
Na cara ele deve estar entendendo nada, velho. Do nada chegou uma louca que começou a bater em todo mundo que era dele. Deve estar entendendo nada. Your feet should bleed. They will be dominated. Yes, it is so. Yes, it is so. Lord of Rage. Exatamente, velho. A ideia é essa, né? Quando acontece uma coisa absurda no livro, você entende, né? Assim, você não precisa mostrar a rolagem na escrita, né? Mas quando a pessoa tá lendo, ela entende, quando ela já jogou RPG. Deixa eu mandar esse acampamento embora aqui. Skulls for the Skull Throw! Skulls for the Skull Throw! Corn demands blood. No glory. Ascended. I'll make it brutal. Faz puladinha aqui, depois eu vou atacar ele. Você fica aí mesmo. Você. Vou continuar indo atacar dos vampiros aqui, porque eles estão se expandindo pra cá, achando que tá abalando. Unleash the bloodlust by the power of Khorne! Daqui a pouco dá pra pegar escolhido nesse exército aqui. Finalmente. Glorious tools of chaos. E aí, Cold. Aqui a gente vai estar adentrando o território do Kul'gath. Inclusive tá sob cerco. Você continua a sua peregrinação aí, amigo, que eu preciso de você abrindo o portal lá em Katai, velho. Eu não vi o instinto do bagulho de decreto. Acho que é ela em cima. Não era aqui? Ah, porque aqui é a cidade tudo dele. Fire. Tempest Fire. Olha só, mesmo não sendo aliado dos caras aqui, eu posso ajudar, mas não quero ajudar não. Sei que se ferre, amigo. Manfred vendo que tá apertando pra ele agora, né? Vai ser um saco alcançar esses caras que sobem. Acho que o decreto que faltava era aqui. Só quero tirar esses ogros do jogo para meus vassalos de Norte para poder avançar livre para a direita aí do mapa. Criadores que eu já li. Exercício de defesa também eu já li. Valkyrie. O cara de Lanesh tá fugindo da gente, eu tô percebendo isso. Spare none!
Claramente ele tá fugindo. Consort of Khorne. Pior que o Nakari nem pegou aqui a. Opa! Interessante. Nakari nem pegou, só acho que ele tava cercando ali embaixo. Eu vou direto pra torre prateada dos feiticeiros aqui, tô nem aí pra esse cara. Potência no máximo da Valka aqui, filho. Meu Deus, comédia. Já pode virar já o carinha de Khorne já? Pra não perder tempo. Aqui é todo mundo de Khorne ou ninguém é de Khorne. E aí, Frate, boa noite, tudo bem? E agora, inclusive. Essa fenda tá dormente. Tinha aberto uma fenda aqui, não tinha? Nessa região? Acho que não. Eu ia lá pro lugar ajudar ali também, mas acho que realmente vou ter que caminhar. Foda. Na verdade dá pra ir pela água também. Dá pra vassalizar os outros campeões do caos sem mod? Cara, eu acho que sim. Tinha aparecido a opção pra vassalizar o Village, até onde eu me lembre. Só não vassalizei mesmo porque, né? Acho que Khorne não ia gostar. Aí é só destruir dois e falta destruir o Azazel. Que é por isso que eu tô mandando meu herói lá pra direita do mapa pra abrir um portal do lado dele e aparecer lá com a Valka dando oi. Oi, meu chapa. Vem até aqui e se esconde, velho. Vamos ver se eu pego esses caras aqui. Aqui, pode ir pra cá. Ignora o acampamento aí, senão a gente vai só perder movimento. Pega aí pra ganhar reposição. I have risen. Opa, peraí. Força da arma mais 10% para as unidades de carruagens do caos. Carruagens do caos possuem presas grossas e afiadas o bastante para empalar todos os obstáculos. Bro, isso aí, mas os recursos do caos é muito bom. Tipo, não dá dinheiro nenhum, mas os bônus que ele dá compensa. Só é horrível de manter na cidade, já que não tem guarnição nenhuma. Tá, se você vai pegar a cidade aqui pra você, eu vou embora daqui e pegar esse cara aqui. Esse rapazinho aqui, ele tem dois povoados, né? Provavelmente um tá do lado do outro. Que eu vou transformar ele em vassalo pra mim. É Khorne isso aí, velho. Vai pra frente e sai batendo, cara. Até te pararem. Ninguém me parou ainda, então eu consigo batendo. Pode melhorar esse daqui. Recurso já tem, crescimento não precisa aí. Quanto de dinheiro meus vassalos já estão me dando? 3 mil aí, ó. Nunca duvidei. Economia de vassalos é real. Porra, eu ignorei o decreto de novo. Acho que era aqui embaixo, deixa eu ver. Mas... Meu pai mandou uma mensagem aqui, velho, que eu fiquei até com medo agora. Eu peguei o celular e tem uma notificação no WhatsApp. Venha, filho, reticências. Falei, caralho, eu morri, velho. Que porra é essa, mano? Muito bom, meu. Mensagem de pai é maravilhoso, velho. Eu vou lá pegar minha janta, enquanto passar o turno aqui.
É, então, tô com medo de ir agora, não sei se eu quero ir. Maravilhoso. Ó, a bait. Se ele não correr daqui, dá pra pegar ele. Pode ser que eu demore um pouquinho pra voltar, porque eu vou pegar umas pizzas lá. A gente tá tendo uma reuniãozinha ali, não sei se já vai estar pronto, né? Então vai ter que esperar um pouquinho. Mas no máximo uns 20 eu tô de volta aí. Com sorte. Estourando assim uns 20. Mas acho que vai bem menos que isso. É isso que eu vou descobrir lá, véio. Se eu não voltar, você já sabe o que aconteceu, véio. Depois dessa mensagem aí. Ai, ai. Tá, pode delegar a ação pra ele aqui. Pô, segura a facção que eu tô chamando de vassalo. Sangue para Deus Sangrento. Deus Sangrento jamais se cansa de ouvir os gritos de guerra com seu nome. Máximo de dádivas ativas mais um para dádivas de corne. Habilidade de exército, fúria implacável para todos os exércitos. Ah, então liberou mais um negócio aqui, né? Tá, eu vou escolher o que eu quero, que depois eu mostro pra vocês o que eu peguei. Mano, não é possível, o cara é muito roubado essa facção, velho. Caraca, gente, tem muita coisa, velho. Esse aqui seria muito bom. A cada 4 turnos aparecer um sanguinolento? Seria muito bom. Só que olha isso aqui, velho. Mais 10 de armadura por exército liderado por personagens devotos a Khorne. Ou seja, meus escolhidos que já estão ganhando muita armadura iam ganhar mais ainda. E esse aqui, todos os personagens de Khorne iam ganhar um cabeça troféus aqui pra dar debuff nos caras. Mas acho que eu vou pegar o do Sanguinolento ou do Moedor de Almas. Sanguinolento é mais legal. Vamos lá. Nossa, 600 de manutenção de almas por turno? Aí é foda. Ok. Eita, a voz sumiu. Queria muito se essa facção parasse de aparecer aqui pra eu ficar matando o tempo inteiro, mas esse exército não vai deixar, aparentemente. E não posso nem subjugar ela. Fazer emboscada aqui na frente. Exalted of Khorne! Exalted of Khorne! Blessings of Khorne! Derrota esmagadora, velho. Esse é o nível de exército que eu tenho nesse aqui. Parece o exército mais fraco do mundo quando eu vejo isso. Vamos lá bater, senão eu vou perder o exército inteiro, né? Tá, cadê aqui? Não tem torre nenhuma aqui, ó. Champion of Chaos. Tá 3 graus, rapaz. Bom demais. Vai pra lá, cachorrada. Será que você joga machado do flamejante? Caralho, que foda! Não tinha visto se quiser ameaçar machado do flamejante. Estiloso, estiloso. Pontos de estilo com sucesso.
Elder Scrolls. Unlimited power! 1,1 mil. Aí é forte, hein? Ixi, esse mestre caçador vai ter um probleminha aí, general caçador. Tem muito monstro pra você caçar aqui, velho. Eu queria que esse bichinho aqui não fosse um robô, velho. Esse bicho é muito mais legal se ele não fosse um robô. Mas ainda assim é um bichinho legal. Essa montaria dele. As long as we draw breath, they will die. Quebrar já? Lord of Korn! World's father's warriors! É, agora que eu precisei da tecnologia, essa skill aqui ela ficou entre a level 1 e a 3 aqui. Eu até mandei esse bug, já que dá pra você burlar e deixar a espada de quem custar 2 pra sempre. Só pra ter certeza que era esse o problema. Tome. Muito bom só atacar uma espada gigante no campo de batalha, né? Maravilhoso. Só também é bom você fazer isso aqui, ó. Tei, tei, tei. E bater 800. Vai bater 1000 porque eu usei a primeira skill já. Vai esmagar general inimigo. Quase lá, Totó. Beleza. Scouts, 138 de ataque corpo a corpo. O pior é que esses machados pegando fogo do meu senhor, eles estão dando frio mortal, porque já bateu na Catarina. Como é que o machado pegando fogo dá frio mortal, velho? É a queimadura de gelo, tá ligado? A animação do cavalo é mais legal que a animação do esmagador de crânios aí. Vou mentir não. Aqui acho que aqui não era povoado importante, então pode devastar. Som
decidiu morrer do nada. Finalmente, uma facção do Império destruída. A minha da Glória desbloqueado. Mas pode virar demônio, mas eu não vou transformar você em demônio, não. Senão vai ser full demônio em todos os exércitos, aí fica chato. Esse aqui não vai virar demônio. Vamos pra cá agora, ajudar a destruir os vampiros. Pior que esse vampiro tá se expandindo pra caramba aqui também, essa facção. Tem um segundo de paz! E você é Deus. Bandeira da velocidade, não importa o clima, a bandeira da velocidade sempre abana como se estivesse numa ventania. Aqueles que a cega atravessa as intempéries num ritmo bem maior. Velocidade mais 30%, desbloqueio atributo caminhante e habilidade passiva viajante. Ok. Vem até aqui, vai. E coloco pra você investida. Ei, Whiskit, beleza? Vamos aqui atacar a cara com as garas. A natureza tem coisa bizarra, velho, de fato. Inclusive, vocês estão level 7, né? Hehe, boy! Está na hora de chamar os escolhidos de cor. Ascended! Ascended! O que eu posso buffar mais aqui? Eu buffei só... Tem algum dragão aqui, né? Como é que eu vou buffar então as unidades monstruosas? Aberrações mutantes. As mutações conferidas pelos deuses do caos aos seus seguidores podem parecer horrendas aos sulistas, mas tais dádivas são valorizadas. Liderança mais 8, tá corpo a corpo mais 5 e resistência global mais 5% para as esferas monstruosas aí do caos. Aí, Cold. A gente atacar esse cara aqui, né? Opa, você tem bastante aliado, hein? Dogan, Uzaki, Agol, Tribo, Penáculo Infernal. Opa, aqui vai estar uma briga muito interessante, velho. Bastante aliado, velho. É que você tem 4 vassalos. Cacete, velho. Esse cara é muito bom. Quero todos pra mim. Blood for the Blood God. Bom, aqui já não vai morrer ninguém, então. Só dá um tempinho pra você recuperar aí. Mas aparentemente eu consigo pegar uma facção pra mim já aqui deles. Essa aqui de cima. Falta só as outras agora. Cara, é um mestre, velho. A facção menor, que não tem nem senhor lendário. Com 4 vassalos, cara, não é pouca bosta não, cara. Scarbrand tá vindo aqui, hein? Scarbrand tá vindo aqui, eu não gosto disso. Mas vamos esperar aqui pacientemente numa emboscada. Posso montar mais um exército aqui. Fazer ele teleportar lá pra onde tá a Valkyrie. Vamos, Cavaleiro do Caos aqui pra nós. Guerreiro do Caos, Campeão Aspirante. Só esses daqui transformar nos marcadores de Khorne, né? Que é bem mais legal. Cria do caos? Pode ser. Deixa eu ver esse rapaz aqui dá pra colocar um nome pra ele, que tava em falta de nomes, né? Rondon de Luvo de Sangue, vai ser esse cara aqui então. Ah, não é pra salvar o personagem, merda. Rondon o Dilúvio de Sangue. Pronto.
destruction for all. Are you a god? Eu posso pegar um sanguinolento pra ele aqui também já. Vai disponibilizar um a cada 4 turnos, né? Acho que por hora vai ser isso. Tem que esperar aparecer mais unidade. Albion vai pro level 4. Aqui melhora a renda. Construção aqui pra aumentar a contribuição dos vassalos. Nunca foi tão fácil fazer dinheiro com o caos. Tá, realmente todo mundo, né? Você tá parado por quê mesmo? Ah, tá. E passa. Your lands will suffer my infinite rage. The rage of Khorne. Scarbridge é força 7. O que não é grandes coisas, que não tem nem facção viva direito mais, né? Tá indo pra baixo. Ok, a gente vai atrás dele. Vem, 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 toma. Ah, que maldito, né, velho? Como é que pode, cara? Pelo menos ele vai morrer agora. Trabalho segunda-feira. Que é isso, velho? Segura a bronca aí, vassalo. É só um exército de bosta, velho. Cara, o cara corre, hein? Your skull shall be removed slowly in the most painful way possible. A Val quer um amor de pessoa com todo mundo, velho. Quero algo mais caótico que isso, é foda. Cara, eu tenho algo mais caótico que isso, velho. Feriado na quarta-feira. Com certeza é pior. Não é? Porque não emenda nem lá e nem cá, velho. Ah, meu vassalo conseguiu destruir a facção lá, maravilha. Behold my wrath! Spare none! Tá, finalmente consegui tirar esse exército daqui que tava foda, velho. Vitória contra o Slaanesh. Ao expulsar o príncipe do escuro, o mundo, se não está mais puro, certamente está menos depravado. No entanto, ele vai retornar ainda mais forte. Contou vitória sobre o Slaanesh várias vezes. Bringer of glory. Ok. Liderança mais que lutar contra facções de Slaanesh, orçamento para seduzir unidades, menos 50% para exércitos inimigos a serviço do Slaanesh na região local. Muito bom. Vamos até aqui agora o monólito. Que aqui acho que. Opa! Eu ia falar, aqui é onde eu acho que tá o Nakari. Mas olha que presente que os deuses me trouxeram aqui. Se não é o próprio. É, Nakari, infelizmente eu não vou conseguir de buscar. Fui enganado mais uma vez pelo movimento de campanha. Reino de spoiler após batalha aumentado. Pode ser, pode ser. Gifts for the champion! Gifts for the champion. Inclusive eu não li ali a parada do spoiler, peraí. Abençoado pelo mal. Para os guerreiros abençoados pelos poderes destruidores, glórias e riquezas são rotina. Muito bom. Bom, já que esse carinha quis declarar guerra na gente, vamos para as cidades dele primeiro, tá mais perto. Ah, nossa, acho que a gente tá pegando as cidades dele de volta aqui, gente. Dá um jeito aí, vassalos. Não pode ficar assim. Quinto dia útil na segunda-feira? Caralho, realmente, isso aí também é pesado, velho. É, vem até aqui, ignora esse cara que tava passeando aí.
Qual que é o recurso que tá aqui? Essência física para cães da guerra e mantícora. Bom. Sigo aqui na empreitada de destruir os ogros. Liderança mais 5 para saltadores montados. Vai ser na segunda? Se... aí é foda. Faz parte da vida. Feiticeiro do caos pra você? Não, essa campanha é sem magias. Parece que vai aumentar a capacidade de herói glorificado. Vamos vindo pra cá pra destruir as facções aqui. Por que você para de andar, amiguinha? Tá, Scarbrand, ele tá tentando vir para o altar da criação, aparentemente. Então, esperamos ele lá. Você... pega mais um campeão aspirante. A pessoa tem fúria do caos, tá? É bosta. E o resto é esperar a sorte, hein, né? Tá difícil. E aí, Volca, boa noite. Quando que sai oficial? Sai dia 23. O mapa combinado e a primeira DLC. Tudo no mesmo dia. Pra você já ficar com muita coisa pra fazer no mesmo dia. Minha não tem recurso, né? Trolls, você quer trolls? Até agora não é muito bom nessa altura do jogo não, velho, mas... Vou voltar o dinheiro e pego mais. Sim, a DLC é paga, velho. A única coisa que não vai ser paga é o mapa combinado aqui. E a DLC de sangue, se você já tem ela do primeiro ou segundo jogo. Isso, eu falo com tranquilidade também que essa DLC dos Campeões do Caos é uma das DLCs que mais merece ser paga pelo trabalho que tiveram, velho. Essa realmente tá bem feita. Questão de estética das unidades, variedade... Tá simplesmente maravilhoso, velho. To look at me as if I am beneath your fear. Acho que postaram malandragem ninja hoje, hein? Voice Makers, acho que eu recebi notificação agora aqui. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, malandragem ninja. É, mas o Troll do Caos, ele não é... Assim, se bem que o Troll do Caos é um dos melhores, que tem armadura. Mas ainda assim, o Troll no final do jogo eu não acho tão bom, velho. Parem, Warhammer, não vai parar não, velho. Deixa lá, cara. O vídeo vai continuar lá ainda depois. Segura as emoções, velho. Hoje até dia 23 de Warhammer, gente. Ok. Now is chaos. É, eu vou encher de campeão aspirante, esse exército que tá aparecendo.
charged for murder. Nakari, você está correndo de mim, Nakari. Sword maiden of the blood god. Por que foges? É medo? Skulls for the skull throne. Khorne's way. First for battle. Pra cá. For Karnath. Claim it for Karnath. Crescimento por região após vencer uma batalha. É útil. Lord of Rage. The demonic host. Ah, pera aí, meu pai tá me ligando aqui, velho. Pronto. Deathbringer! Murder them! Ah, essa ativa velocidade coloca para um Cavaleiro do Caos. Leave it stand. I have risen. E agora aqui vai ter um bando de Skaven, né? Só que antes de ir pra esses bandos de Skaven brigar, vou dar essa volta aqui pra pegar as 10 que faltam dos Ogres. Senão já viu, né? Ascended! Last for battle! Passa correndo pra cá. Se eu pegar a Fortaleza Sombria que tá atrelada a essa facção aqui, que eu não sei onde que é, talvez essa Torre Prateada seja ela, exatamente. Que é onde eu estaria indo pra Valka se eu estivesse indo pra cá. E depois eu vou pra lá, pegar essa facção verdinha aqui. Embora eu vou ter que destruir os vassalos dela primeiro, né? Que é esse cara aqui, né? A última cidade dele tá aqui. E eu tô indo pra cá. E aí complica um pouco a situação. Enquanto eu não conseguir destruir ele, eu não vou conseguir transformar ele em vassalo. Então eu vou ter que voltar pra cá. Sim, eu cometi erros, amigos. Scarbrand desistiu. Ah, ele desceu ali, tá. Prepare for the battle to come. Prepare the battle to come. É isso, esperando você tá, meu amiguinho. Ah tá, você tá de guarda aí. Como é que é a parada? Traba sangue de Rondon, velho. Vou nem perguntar o motivo, mas tá traba sangue, traba sangue. Daqui a pouco chega outro escolhido pra eu usar aí. Mistress of Skulls. Seria engraçado se eu tomasse game over na campanha porque eu tô enrolando pra fazer a batalha final. Mas essa aqui não parece que é uma corrida igual a do campanha normal do Reino do Caos, né? Então acho que você pode fazer tranquilamente aí, aproveitar ou ignorar completamente, se quiser jogar esse mapa aqui. Isso é bom. Make enemies of the god touched. Do nada aparecendo as cutscenes do Azazel, então, né? Por isso que eu tenho que matar ele. Que exército incrível você tem, Manfred.
Boa, cercaram o Offenburg que eu pedi. Maravilha. É isso que eu preciso, gente. Vocês trabalhando firme. Putz, grilo. Aí é foda. Ó, oh, o Varg meteu o drible, velho. Pega. Morreu pra guarnição. Forte Hoff subcerco. Parece que tem espectro tumular, senão a resolução automática me dá a vitória. Mas agora é a parte legal, né, velho? Ah, o Nakari correu de mim de novo, cara. Brincadeira, hein, Nakari. Eu sei, vem cá. Pior que eu acho que não alcanço ele, que bosta. Para de correr, cara. Eu vim até aqui pra te matar, você vai correr? Ei, mas é derrota séria pra tudo, hein? Ah, mas aqui tá mais sinistro, tem um mecanismo morto isso aqui. Aí, realmente, mecanismo morto não é brincadeira, não. Mas eu ainda acho que a gente ganha. Eu acredito. Só derrubar esse mecanismo morto e também tem um Terror Espírito. Rapaz, vai ser complicado isso, vamos lá. Não acho que é o negócio do Hearts of Iron, não, velho. Northern Barbarian. Se isso aglomerar muito, vai ser ruim pra nós, né? Preciso jogar essa batalha no modo pandemia, hein? É vocês aqui, vocês aqui e vocês explodindo aqui. É, não sei se é isso, mago. O Warhammer é porrada, velho. Tem gerenciamento, mas é mínimo. Construir a cidade, monta o exército, porrada. Achou que quebrou mais rápido que vocês o portão, velho. É que só tem zumbizada, velho. Pode entrar aí, feliz, leve solto. Cheguei, vão precisar da minha ajuda, hein. Terror Guys, tá? Embora eles estão apanhando bastante. Ah, também eles pousaram ali e ficaram cercados. Vai da frente, carniçal. Já cheguei dando debuff e buff porque eu sou nervoso aqui, velho. Toma. Welcome, comer bem, é o que eu vou fazer agora. Vou pegar comida. Quebrou aí, gente. Então, o senhor dele foi deletado. Dois tapas. Mecanismo morto está me comendo de porrada aqui, velho. Muito forte, velho.
Ajuda a limpar esses zumbis aí, senão a gente vai pegar nenhum. Seria bom se você arremessasse nessa direção aqui, velho, a parada. Acho que minha infantaria vai ser obliterada pelo mecanismo morto. Vai sobrar o. Os monstros. Esse aqui tá indo quase pra vala. Que nem um escolhido de Khorne e mega bufada, né? Se fosse, matava todo mundo. Passar aqui. Olha o sangrento aqui também, né? Chega mais aqui, vou meter um debuff geral aqui. Dá um buff nessa galera aqui. Eu realmente surpreso que os cachorros estão conseguindo segurar até agora, se pensar lá que velho. Talvez esse cachorro morre tão fácil. Agora que você pode ir pelo portão, você quer não ir pelo. Pela muralha, né, amigo? Deixa eu te contar. Chaos Warriors! Lord of Chaos! Quem ganha? Os caras que lutam pelo Deus do Sangue ou os Cavaleiros Sangrentos que provavelmente também lutam pelo Deus do Sangue? É porque ele tá brigando com zumbi também, o cachorro, né? Mas ainda assim, tá fazendo alguma coisa, velho. O melhor cachorro é dos Skaven, velho, que tem ataque mágico e veneno. Aquele lá é maravilhoso, pra qualquer coisa. Você joga ele ali, ele faz estrago. Sangue ganha, eu também acho. Bom, o mecanismo mortis caiu e a esperança também caiu. Né? É só isso segurava a gente, o mecanismo mortis. O resto não é nada. Pelo menos agora os vampiros não estão morrendo de fome, né, velho? Sem sangue no jogo. É um grande dia pra eles. Cachorrada correu. Ah, tá bom, fizeram um bom trabalho. A gente vai acabar com essa brincadeira deles aqui em alguns segundos. A batalha acabou. Resumidamente, resumo da ópera é isso. Obliterados todos. Bom demais, bom demais.